O nosso tema de hoje é de dar dor de cabeça, literalmente. Meu nome é Renato Esquive, sou cirurgião dentista e hoje nós vamos falar sobre bruxismo. Alguém já te falou que você range os dentes quando dorme? Essa é uma condição cada vez mais presente e crescente na nossa vida. O que é então esse tal de bruxismo? Para nós entendermos o que é essa condição, nós temos que entender que ela é multifatorial, ou seja, ela se expressa na minha cavidade bucal, mas ela tem início no meu sistema nervoso central, mais precisamente no inconsciente. Por exemplo, quando eu estou dormindo, inconscientemente, eu estou executando a função do músculo, ou seja, eu estou apertando meus dentes, eu estou rangindo os meus dentes, esfregando um dente no outro. E o que isso vai ocasionar? Eu vou perder a minha estrutura, a minha altura do meu elemento dentário. Vamos colocar assim, eu vou desgastar esmalte, eu vou desgastar dentina, e aí eu vou perder a função do meu dente. A mastigatória, fonética, perdendo a dimensão vertical da minha oclusão, um termo mais odontológico. Quando eu penso em tratamento para o bruxismo, na odontologia nós lançamos mãos de placas miorrelaxantes e podemos até associar a toxina botulínica, quando aí nós aplicamos no músculo masseter, por exemplo. Mas antes de eu explicar a funcionalidade da placa miorrelaxante ou até mesmo da toxina, eu tenho que entender que, como eu disse que é multifatorial, o meu tratamento é multidisciplinar, ou seja, o dentista junto com um psicólogo. E quantos colegas preparados, capacitados nós temos aí no mercado para nos auxiliar nesse momento, né? De nada adianta nós tratarmos, indicarmos uma placa miorrelaxante, aplicarmos toxina, se não tratarmos esse pico de estresse, né? Porque o bruxismo ele está diretamente ligado aí no seu pico de estresse, quando você tem alguma prova na faculdade, algum problema no seu trabalho, no seu relacionamento, na sua casa. Então, eu preciso tratar os dois lados dessa condição, para que consigamos aí alcançar o sucesso do tratamento. Então, sempre vamos lembrar, se eu for no meu dentista e ele me falar que eu estou com bruxismo, vamos procurar algum colega psicólogo, tá ok? E dentro da odontologia, o que são as placas miorrelaxantes? Seja ela de acetato, seja ela de resina, aí o seu dentista vai te indicar qual é a melhor no seu caso. A função dela é impedir que no ato de ranger os dentes, você danifique a estrutura do seu elemento dentário. Então, na hora que eu for ranger, eu não vou estar rangendo dente com dente, vai ser dente com acrílico, com acetato, e não vou estar prejudicando a minha estrutura dentária. Não vai ter esse desgaste aí por um excesso de carga. Ou até mesmo, em algumas condições, a hora que você morder, o seu inconsciente entende aquilo como alguma agressão e já relaxa o músculo, já abre. Existem também essas possibilidades. E a toxina, quando aplicada ali no músculo masseter, ela te proporciona um relaxamento do músculo durante algum tempo, né? Um tempo favorável, um tempo bom, mas sempre associado ao tratamento psicológico. Esse tema, o bruxismo, é um tema que nos daria aí horas de conversa, mas não é o nosso intuito, né, do canal ficar tanto tempo conversando, né, prendendo tanto o tempo. Se você tiver alguma dúvida, se você quiser algum esclarecimento, eu vou deixar aberto o meu celular, vou deixar aberto o WhatsApp, o e-mail, o Messenger, o Direct. Fique à vontade para procurar em algum caso, em alguma dúvida. E antes de qualquer coisa, procure o seu dentista, né? Porque talvez é algo que esteja no início e você consiga reparar. Não espere chegar em desgastes tão grandes como algumas fotos que eu estou colocando aqui, que aí você já praticamente perdeu o seu elemento dentário. Eu espero que tenha te ajudado, esclarecido alguma coisa e espero você na próxima semana. Até lá!